Esse jogo não quer abrir, não. Ele tá de sacanagem com a minha cara, pô. Opa, Samupa! Tamo junto, tá seguindo, meu amigo? Vou mandar aí na tua conta aí já, fechou? Fica de olho aí se cai. Valeu que eu vou mandar aí pra você. Calma aí, deixa eu só ajeitar esse negócio aqui do jogo que não tá querendo abrir.